proporcionado a este grupo muitas vitórias, e vitórias virão na vida deste grupo, porque é um grupo que tem consagrado a sua vida ao Deus Altíssimo.
E a fidelidade de Deus é uma fidelidade que tem uma dimensão tremenda, isto é, não há finito na fidelidade de Deus. Porque o teu Espírito trabalhou em nossas vidas e nos conduziu até este templo para te adorarmos na beleza da tua santidade. Queremos te agradecer por cada vida. Te louvamos pela existência destes grupos, de uma maneira particular, o Camor, que é aniversaria.
Curitiba na terça-feira. Que possamos ali também, ó Deus, mostrar a tua presença. Nos conduz, ó Deus, na tua obra. Glórias a Deus. Em nome de Jesus. Aleluia. Em nome de Jesus. Aleluia. Deixar a nossa palavra de alegria e satisfação pela existência do Grupo Camon e dizer ao Grupo Camon que eu amo cada componente e que cada pessoa do Grupo Camon possa estar sempre pronta para realizar o trabalho do Senhor, sabendo que Deus tem uma recompensa dos céus para cada um de vocês. Deus lhes abençoe. É lugar, ó Deus, onde as orações são respondidas. É lugar, ó Deus, onde o teu Espírito Santo tem a liberdade para operar. E nesta noite, meu Senhor, nós cremos que não vai ser diferente, ó Pai, porque tu estás aqui. Não só tu, mas a Trindade Santa se faz presente neste lugar. Thank you.
Venha, pode vir.